pessoal, tudo bem? Sou Marina Marques e continuando a nossa série de como eu consegui os patrocínios, eu vim aqui no segundo capítulo dizer que é uma honra representar essa marca, que é o carro Marcos Brandão. Foi minha segunda conquista e aconteceu da seguinte maneira. Bom, a primeira minha foi a baqueta, né, que nem eu comentei no capítulo anterior, e através disso eu comecei a encarar eu como mais profissional. Eu comecei a entender que, hoje, sou musicista, porém eu tenho que encarar como uma marca, me vender melhor, oferecer melhor meu trabalho. Então, ampliei meus estudos musicais também, por que não, né? E aí eu comecei a tocar, mas na noite de São Paulo, comecei a sair. E no mesmo ambiente lá em Pinheiros, tocava uma banda muito famosa em São Paulo e eles tinham o patrocínio do Carrão Marcos Brandão. Eu estava já procurando um cajón para tocar, e aí eu fui na página, no Facebook, procurei, achei super bonito, mas também mentalmente eu não estava procurando nenhum patrocínio, eu queria comprar, tá? E aí eu mandei uma mensagem falando da estrutura do instrumento, achei lindo, porque eu vi presencialmente essa banda tocando, e o fantástico som, o acabamento, o tipo de madeira que ele usa. E aí eu mandei uma mensagem falando de valores, tudo. Aí ele pra mim assim: você já toca cajón? Eu falei: já toco sim, estou à procura de um, porque toco na noite em São Paulo e eu preciso sim ter esse instrumento. Ele falou assim: me mostra os seus trabalhos. E aí eu mandei minha página, na época eu tinha a minha página, um Instagram. E mandei, tinha um trabalho no YouTube também, mandei pra ele. Ele falou assim: eu vou te auxiliar, eu vou te mandar esse instrumento, que foi o cajón head. Eu, na hora, não entendi direito também. Falei: ah, não, qual o valor do frete? Ele: não, vou te mandar. A única coisa que eu preciso é que você tire fotos, faça vídeos pra mim, e a gente cria essa relação. Eu não acreditei, porque pra mim é um instrumento altamente de qualidade, uma grande representatividade ele tem no mercado, o Marcos. E assim aconteceu também a nossa parceria. Ele enviou o cajón, sim, eu fiz as fotos, mostrei que eu estava rodando com ele em São Paulo, nas diversas gigs. E depois de algum tempo, ele foi crescendo, vendo, ampliando os seus estudos também de cajón, e foi fazendo um melhor que o outro. E recentemente ele mandou para mim o cajón Teca Custom, e é sensacional, é uma qualidade ímpar. Então, essa foi a maneira que aconteceu essa relação, e eu sou muito grata pela confiança que ele tem no meu trabalho. Então, foi através ao tocar, ver outra banda, me interessei pelo instrumento, mandei mensagem pelo Facebook perguntando de valores, já tinha pesquisado. Mas eu queria específico, né, daquele do cajón head, que eu achei super feminino, bonito. E aí ele me respondeu com essa contrapartida. Então, mais uma maneira, mais uma parceria efetivada. Estou aí com 6 anos com eles e agradeço, espero que isso siga por muitos e muitos anos. Muito obrigada!